Marcos Mion quebra as regras. Isso não foi pro ar. Não vale a pena ver direito. E olha aqui quem é que tá lá ao vivo no palco do Legendários. E Pádua. E mais, compadre Washington volta ao grupo El Chan. Neste sábado, logo após a Fazenda, Legendários com Marcos Mion. E em outubro, PAN 2011, tá na Record, tá com o Brasil.